E hoje a tia vai contar uma história que é muito legal, a história de Noé. Você já conhece essa história? Se você conhece essa história, já coloca aqui nos comentários, tia, eu já conheço. E para você que aí já conhece, a tia vai contar de uma forma diferente. E para você que não conhece, a tia vai falar um pouquinho aqui sobre Noé. Noé era um homem justo e bom e que amava muito a Deus, ele e toda a sua família. E por esse amor tão grande que ele tinha por Deus, houve um livramento. Então, se vocês querem saber o que aconteceu, vem comigo. Noé tinha uma esposa e três filhos. Seus filhos chamavam-se Sem, Cã e Jafé. E cada um deles tinha uma esposa, de modo que a família de Noé era de 8 pessoas. Deus mandou, então, que Noé construísse uma grande arca. Essa arca era tão grande como um navio. Faça a arca com 3 andares e compartimentos, disse Deus. Esses compartimentos eram para Noé e sua família, os animais e para a comida para todos. Deus mandou Noé fazer a arca de modo a não entrar água. Deus disse: Vou mandar um grande dilúvio de água e destruir todo mundo. Quem não estiver na arca vai morrer. Noé e seus filhos obedeceram a Jeová e começaram a construção. As outras pessoas apenas riam, continuaram, mas ninguém acreditou quando Noé contou o que Deus ia fazer. Levou tempo para construir a arca, porque ela era muito grande. Após muitos anos, ficou pronta. Então Deus mandou Noé levar os animais para a arca. Devia levar 2 de cada espécie, macho e fêmea. Deus disse também a Noé que levasse todas as espécies diferentes de aves. Noé fez o que Deus mandou. Depois, Noé e sua família entraram na arca. Deus fechou então a porta. Noé e sua família ficaram esperando. Agora, imagine você estando na arca com eles, esperando como Deus disse.